nada, nada, e aí agora ficou complicado. Opa, o domínio ali do Israel também não foi fácil, não. Já segue a equipe do Juazeirense, 39:30 agora desse segundo tempo. Olha o João Carlos chamando o Riquinho para jogar. Bela jogada para o Israel. Tenta lançar no centro, consegue para o Cleiton. No Cleiton, mas o Ângelo acabou a brincadeira. Vai sobrar nos pés do Israel. Passa como opção ele que acabou.